Good evening. My name is Adriana Almeida Pez, and we would like to welcome you all to our second International Screen Dance Festival Freiburg. In this pandemic time, we decided to have the festival in a purely online form. It is a cooperation between the Dance Department of Theater Freiburg under my direction and initiation of this festival in collaboration with two screen dance experts and founders of the Festival International de Video Dance, Der Bourgogne, Marisa Reis and Frank Bulek, and Juliane Kies as a curator assistant. The aim of the festival is to consolidate the highly international art form of screen dance, not only in Freiburg and the federal state, but also in the border triangle and throughout Germany. The second version of the festival consists of a national and South America category and also includes the results of the numerous spring dance workshops that the Freiburg Theater has been offering for a number of years. Artists from Germany could apply for the screening of the national screen dance via an open call. The films from South America were selected by the artist directors of the three most famous screen dance festivals in South America. In this context, we are particularly pleased about the cooperation with the festival Dança em Foco in Brazil, the festival Video Movimento in Colombia, and the festival Bestias Dançantes in Chile. The festival will culminate in a joint talk on Sunday evening between the curator team and the festival directors, Leonel Brum from Brazil, Soraya Vargas from Colombia, and Marjorie Rodriguez from Chile, with translation from Spanish into English for Margit Schmoll. We would like also to thank the support of Institut Français for this festival. Tonight, we are very pleased to share the seven films from Brazil category, selected by Leonel Brum, director of Festival Dança em Foco. Tomorrow, on the 29th May, we will present our German category with eight films selected from 39 submissions, as well with an introduction lecture and after-talk moderation with Claudia Kappenberg via Zoom. Our last day, but not least, on 13th May, we will present two other categories from South America. Six films from Chile were selected by Mayo Rodriguez, director of the festival Bestias Dançantes, and also other five selected films from Soraya Vargas from Colombia, from Festival Video Movimiento. It will be a pleasure after the screening to have a via Zoom, a talk with all South America juries, some artists and audience. We offer also during the second International Screen Dance Festival Freiburg, a 2-day Swiss screen dance workshop with Marisa and Frank, as well as Zoom sessions with previous participants in the screen dance workshop and interest ones. I wish you all a good time with our film selection, and I pass the word to Marisa Reis and Frank Bulek. Thank you, Adriana. Marisa and I are very happy to collaborate again with Theater Freiburg for the second edition of their Screen Dance Festival. The first edition of the festival proved to be very successful with many screenings and conferences of high quality. And the program of this second edition is equally interesting. Marisa and I have been teaching and promoting screen dance since 2009. When we co-created the International Video Dance Festival of Burgundy. Screen dance is an art form that we are passionate about, and the current pandemic has resulted in a renewed interest in it, thanks to its ability to continue despite the various lockdowns we are confronted with. Now, I'll let Marisa say a few words. Thank you. Thank you to both Frank and Adriana.
I echo your voices in that it's such a pleasure to collaborate again on this second edition of the International Screen Dance Festival in Freiburg. We are particularly pleased at the present time to be able to travel thanks to Screen Dance. Screen Dance allows us to visit new places, to learn new things, and to move with our bodies and our mind. So we're very grateful for this opportunity to visit works from around the world and Germany during this festival edition. So I would just like to thank once more the guest curators, the team of the dance department at Theater Freiburg, the Institut Français, and all of the people who have made this festival possible, including you, the public. We are very pleased to travel with you tonight on the screen, and we really hope that you enjoy our programs throughout the week, the workshop, the different screenings, and the different Zoom talks. So we look forward to seeing you again. Have a wonderful festival. Olá, meu nome é Leonel Brum e eu fui convidado pelo Festival de Freiburg para realizar a curadoria do Programa Brasil, edição 2021. Eu me sinto honrado com o convite e agradeço ao festival pela oportunidade de selecionar obras brasileiras de videodança. Logo no início desse trabalho, importantes questões se colocaram. Como enfrentar o desafio de elaborar uma programação para esse importante festival alemão, tendo em vista a limitação do tempo de duração? Quais obras programar a fim de apresentar a produção brasileira de videodança mais recente, mas que também indicassem os temas que movem os artistas hoje no Brasil? A partir dessas indagações, selecionei obras de diferentes regiões brasileiras, tendo em vista não apenas a diversidade regional, mas também os diferentes discursos construídos pelas imagens e movimento que vamos assistir. Confesso que foi um grande desafio pesquisar a produção brasileira dos últimos 3 anos até chegar ao número de 7 importantes trabalhos que compõem o Programa Brasil. Desafio que se deu pela dificuldade de se escolher entre tantos vídeos potentes criados por realizadores brasileiros nos últimos tempos, sobretudo durante a pandemia. Meu trabalho de mais de 20 anos como curador, incluindo a direção do Dança em Foco, Festival Brasileiro de Videodança, e também como membro do Conselho Consultivo da Rede Ibero-Americana de Videodança, Redive, me permitiu construir um vasto repertório de referências artísticas, assim como compor uma importante experiência em curadoria de obras de videodança. Convido ao público a participar de uma jornada por 5 solos, um duo e um trabalho coletivo que fecha a programação. São obras essencialmente políticas, apontando de maneira crítica e ao mesmo tempo poética os contextos em que são produzidos a partir de estéticas distintas e muito potentes. O Programa Brasil inicia-se com o Silêncio, de Eduardo Fukushima, que é um convite à introspecção e na qual o performer circula por instalações do prédio do Museu da Língua Portuguesa na cidade de São Paulo. Esse museu sofreu um grande incêndio em 2015 e teve a sua reabertura prevista para 2020, adiada por conta da pandemia. O vídeo nasce em um contexto de vazio e silêncio, transformando-se em uma dança que preenche os espaços desse museu. Seguimos para o solo intitulado Antes de Mais Nada, que reúne a competência de 2 experientes artistas brasileiros, o bailarino Marcos Thó e o coreógrafo João Saldanha. Diferente do vídeo anterior, que se passa em ambientes fechados, esse trabalho se lança aos espaços externos, trazendo a força do chão de barro de Minas Gerais, um estado que compõe o sudeste do Brasil. O chão, terra, minério, marca uma região que sofreu graves acidentes ocorridos em barragens que recentemente ceifaram a vida de centenas de pessoas. Em seguida, nos deparamos com o Travomantra, um trabalho performático experimental de Noa Bonoba, uma travesti que traz para a cena um mantra levante de resistência. O Brasil é o país que mais mata travestis no mundo. O mantra diz, abre aspas, estamos nos levantando. Estamos nos levantando de um longo desmaio. Referencio a cada travesti que se levanta e as que caem também.
Travestis são mundos que precisam morrer para que aqui estivéssemos. Fecha aspas. A artista apresenta o trabalho que tem na repetição do gesto e da sonoridade os motores principais para a elaboração de uma obra que também é uma forma de resiliência. Seguimos nossa jornada para o solo Búfala, dirigido por Toti dos Santos e interpretado por sua mãe Inês dos Santos. No vídeo vemos uma senhora que incorpora a força de Iansã, uma divindade da mitologia das religiões afro-brasileiras, e que representa a potência dos ventos, dos raios, das tempestades e tudo aquilo que está ligado às transformações. Inês é uma mulher de presença forte, de gestos sutis e precisos, que aparece e desaparece entre panos vermelhos, ligando-nos ao mesmo tempo ao cotidiano e ao mitológico. Essa senhora traz na qualidade de seus movimentos a ancestralidade, a sabedoria, a coragem, a liberdade e a espiritualidade. Logo a seguir temos Fôlego, único duo dessa programação. Dirigido por Diogo Angeli, é também uma homenagem à vida e à obra do famoso compositor brasileiro Carlos Gomes. O vídeo com os bailarinos Wagner Silva e Iago Ramos aponta importantes e inquietantes questões acerca do corpo negro no contexto brasileiro e também o paradoxo clássico popular. Corpos, sangue, cordas, música clássica religiosa e um ambiente hostil compõem a dramaturgia dessa obra. E a cantora lírica Ruth Staerck interpreta A Ave Maria, de Carlos Gomes. Chegamos ao último solo do nosso programa brasileiro. Saudade é uma instigante obra de 2018, pois antecipa o estado de isolamento que vivemos hoje na pandemia. A videodança de somente 3 minutos de duração se passa em uma cidade de São Paulo deserta, com a presença única da bailarina Irupé Sarmiento. É como se o diretor Vinícius Cardoso nos trouxesse a saudade de um tempo em que podíamos nos dar as mãos, nos beijar, nos abraçar. O mais intrigante desse trabalho é que ele foi criado 2 anos antes da pandemia, mas as imagens nos lembram exatamente o tempo que estamos vivendo hoje. Cenas concebidas por 2 artistas experientes e que já criaram obras premiadas no Brasil e no mundo. O programa Brasil se encerra com a obra de Lilian Graça, intitulada Encobertos. Trata-se do único trabalho de grupo dessa programação. Ele foi concebido pela câmera feérica de Lilian Graça e pelos dançarinos que entenderam o objetivo da diretora. Encobertos elabora a ideia de um espaço entre, em uma abordagem que lida com o plano da superfície para descortinar e adentrar o campo profundo da tela. A videodança tem o objetivo de discutir o envolvimento sinestésico do espectador, em que seu foco de engajamento é acionado pelas dinâmicas entre as distâncias pelo movimento de afastar e aproximar a câmera dos dançarinos. Ao fim dessa nossa jornada, contemplamos, a partir dos trabalhos apresentados, 3 das 5 regiões brasileiras: Nordeste, Sudeste e Centro-Oeste. Exibimos uma programação com uma lógica na composição do sequenciamento dos vídeos, ou seja, a alternância de ambiências entre espaços abertos e fechados, questões sobre gênero, etnia, ancestralidade de diferentes corpos, além de tocar em pontos acerca do vazio, do silêncio, da resiliência, da saudade e da espiritualidade. Esses trabalhos também nos remetem à certeza de que podemos continuar dançando e criando mesmo nos tempos de pandemia. Que seguimos na esperança de que, em breve, poderemos nos encontrar novamente, dar as mãos e nos abraçar. Espero que essa programação desperte o desejo do público de conhecer ainda mais acerca das importantes e instigantes obras que produzimos aqui no Brasil. Bom programa para todos vocês.
Ar.
sem referências, perdemos completamente a proporção, o sentido e as certezas. Pode ser bom. A página está vazia e a espera não é uma ocupação. Existem situações que vêm para confirmar as nossas impressões e elas se dão num beco sem alternativas. É possível o exercício da imparcialidade, mas sempre existe a impressão. Ela está muito viva e significativa na passagem do tempo. Aliás, precioso e arrastado tempo. Toma uma vida. Todo esse movimento, as escolhas são fundamentais, bem como as atitudes. Nelas sabemos precisamente o tamanho do apreço. Thank you.
Reverencio cada travesti que se levanta. Reverencio cada travesti que se levanta. Reverencio cada travesti que se levanta. É o filme do Reverencio cada travesti que se levanta. Estamos despertando de um longo desmaio. Estamos nos levantando. Reverencio cada travesti que se levanta. E as que caem também. Travestis são os mundos que precisaram morrer para que aqui estivéssemos.